Uma caixa no Lourenço em Lima, husi município Cia, mas afetado husi desastre naturais TNI, nebe acontece e a semana ikus, fulang abril tinane. Diretor Sefi Gabinete de Relação Interna, no Comunicação e Autoridade de Proteção Civil, APC, Anacleto Caetano, hato informação ne, li husi conferência imprensa, nebe realiza e a terça-feira loron rua. Fulang mayo tinan rihun rua rono loresin tolu ia salang konferensia pese kai koli dili. Anacleto Caetano informa dadang umakain sanu loresin lima ne husi munisipi sia husi semana ida ikus fulang abril tolorong ida fulang mayo ne. Munisipi sia ne makanesan ai leo, ai naru, bokau, bowonaru, kova lima, ermera, vikeke, inclui região administrativa especial o Ikusiambeno. Dados ka uma dira que nebe ma afetada ne namutu sanuru sinima. De sanuru sinima ne usi municipio Sia ne makane san municipio Ailiu ia posto Ailiu Vila ia suku banda dato aldeia Tablor ne ya de 25 de abril de 2023 ne aihan kum dan mumai dia depois ia posto laulara suku talitu aldeia patukun ia dia 2 de março 2023 ne animbo suku kum dan mumai dia ia munisipio ainaru ia posto hatuliku suku nunumoge aldeia hatuliku aldeia Tuliku ia dia 25 de abril 2023 ne acontece rai estrada kum den umai dia itu ba munisipi Bokau ia posto Laga suku tekena umata ia aldeia kai kasalari ne ia di 22 de abril 2023 ne anin soko kum den umai dia ia posto Kelikai Ni afirma comunidade Sira, nebe afeita desastre naturais ne, retangona apoio emergência, o CAPC, no continua fo apoio recuperação nean. Além de ne, APC recomenda ba comunidade Sira, nebe rela besik motanini, rai lolong, notasi ibun, tem que cuidar do an, matan moris no neonain. Reportagem Sabina Sansa Benigna Norris Televisão Timor Post. Janela Informação by Emma Hotu. Atu heta informação atual dia kliu keta haluha. Hane hambutang subscribe, like, halo komentario, nufahe tutang ba media sosial Hotu.